Gente, vocês não sabem o que que eu vou fazer aqui no canal hoje. Eu vou transformar o meu cabelo, que é um 4C, num 1A. Ai, meu Deus, vamos ver no que vai dar, né? Olha, gente, ele tá aqui que eu já dei uma desembaraçada mais forte nele. Mas eu vou pegar chapinha, vou passar formol, vou passar tudo nele, tudo que falam pra alisar o cabelo. Vou passar bastante o pente, muitas e muitas vezes, fazer escova, dar aquelas. Aquela parada que alisa tudo, tudo, tudo pra deixar meu cabelo bem lisinho. O próximo take já vai ser dele transformado. Suspense. Bu! Gente, voltei aqui. Meu Deus, que coisa mais estranha. Esse cabelo liso, esse negócio de ter cabelo liso, tá? Gente, ó, vou botar a mão pra vocês verem uma coisa. Ó, ó. Ai, tô com medo. Parece que ele vai se desfazer na mão. Ai, ele parece que ele vai desmanchar. Ai, que coisa horrível. É uma textura muito estranha. Eu não sei como é que as mulheres que têm cabelo liso aguentam ficar com cabelo desse todo dia. E o pior é que não dá nem pra mudar, né? Porque eu tive uma amiga, gente. Minha amiga tinha cabelo liso. Coitada. Eu nunca vou esquecer. Ela queria fazer alguma coisa diferente no cabelo dela, não pegava. Ai, gente, como é que vocês conseguem? A coitada menina queria ser madrinha de casamento, queria fazer cacho no cabelo dela. Foi fazer babyliss 4 horas da tarde, o casamento era às 7. Chegou no casamento. Tinha algum cacho na hora do casamento no cabelo? Tinha, porque não pega nada. Da segunda, da terça, da quarta, da quinta, da sexta, da sábado. Uma semana você ainda tá com esse cabelo. Todo dia a mesma coisa ali, não tem uma mudança. Não tem uma, como você demonstrar quem você é como ser humano com um cabelo desse. Você não consegue. Vai fazer o quê? Vai cortar uma franja? Só isso que pode fazer. Aí a mulher que tem o cabelo liso faz aqui a franja, acha que mudou radicalmente. Não sabe o que é botar um dread na cabeça, não sabe o que é botar um canicalão, não sabe o que é fazer um rastafari, não sabe o que é fazer um ter que entrar em transição e cortar o cabelo curtinho, não sabe. Não sabe o que é pintar o cabelo com várias cores. Não sabe o que é estar um dia de interlace, um dia de mega hair, um dia de trança. Não sabe. É só isso daqui, ó, liso, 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 liso. Pelo amor de Deus. E aí, ainda a gente pode botar uns apelidos. Porque é meu cabelo. Se o pessoal do mimimi vier falando que eu tô fazendo, botando apelido em cabelo dos outros, não tem. Esse aqui é meu cabelo, está na minha cabeça. Eu chamo ele do que eu quiser, tá bom? Então aí é um cabelo lambido aqui, lambido. Parece que a boca veio aqui, passou a língua e lambeu. Um cabelo escorrido, parece um macarrão espaguete. Um cabelo aqui. Ai, meu Deus! Não sei como é que vocês conseguem, gente. Olha, palmas pra mulher, ó. Bate aqui na perna que eu tô segurando a câmera. Palmas pras mulheres brancas de cabelo liso, pras índias também. Porque eu não sei como é que vocês conseguem, entendeu? Parabéns por vocês serem guerreiras com esse cabelo lambido aqui, viu? Ó, parabéns mesmo. Gente, então é isso. Eu vou encerrar o vídeo, tá bom? Espero que vocês tenham gostado da minha transformação. Ah, do nada, assim, eu tive essa ideia de fazer o meu 4C se transformar num cabelo liso. Um beijo, tá? No coração de vocês. Tchau. Oi, gente, tudo bem? Meu nome é Valcieli Mendes, aqui do canal da Valcieli Mendes, mas pode me chamar de Val, né? Porque afinal de contas, a cada vídeo nós estamos criando mais intimidade. E sim, agora que eu estou começando o vídeo do meu canal, falando realmente o que eu penso. Se você não entendeu nada do começo desse vídeo, vou tentar resumir para você. E queria fazer um agradecimento especial à Luana, que tem uma página de cabelos cacheados e me deu a ideia de fazer esse vídeo. Eu vou deixar o nome da página dela do Instagram dela aqui embaixo. Bem, uma youtuber decidiu ter a brilhante ideia de tirar a definição do cabelo dela e transformar ele num 4C. E esse 4C ela comparou a Bombril. E o grande problema da história é que, pelo menos eu, e falando por mim, do momento que eu estou agora, eu estou em transição, acabei de tirar as minhas tranças. Para quem acompanha o canal, sabe que eu estava com tranças. E nesse processo de transição, eu me deparei sim com o cabelo 4C, que eu já sabia que eu tinha, mas que eu não sabia lidar, né? Lógico que eu sabia como era o meu cabelo.
nesse que eu não sabia lidar e continuo percebendo que eu não sei lidar e principalmente continuo me deparando que talvez as pessoas não gostem, mas aí problema delas, mas eu tendo que me fortalecer a ouvir certos comentários que eu sei que acontecerão. E quando a gente vê uma pessoa que tem uma influência, que tem voz, que tem um canal, ou que está na televisão, ou que está em qualquer mídia, jornal, revista, reforçando o estereótipo de que nosso cabelo é feio, de que ele parece um bombril, de que ele é tonhonhonho, de que ele é duro, de que ele é difícil de lidar. Isso não ajuda nada, muito pelo contrário, isso só atrapalha. Isso só faz aquela menina que tava na dúvida de assumir o cabelo dela ou não, por causa das piadinhas do garoto da escola, só faz ela correr para um salão e relaxar o cabelo dela, e alisar, e passar uma chapinha. E voltar por um processo que talvez uma palavra amiga, uma palavra de alguém que tem influência, ajudaria ela a passar. Que pelo menos se conhecer, pelo menos se ver, pelo menos se amar. Se gostar, eu acho que isso é um direito de qualquer pessoa. Não estou dizendo aqui que quem alisa o cabelo está errado. Eu estou dizendo para aquelas pessoas que estão tentando e por uma palavra errada, elas vão desistir. Por uma simples ignorância. Hoje foi a primeira vez, eu vou compartilhar isso com vocês. Hoje foi a primeira vez que o meu marido acompanhou o meu processo de troca de cabelo. Nós estamos casados há 3 meses e no namoro eu já chegava prontinha, né? Eu já chegava bonitinha. E ele viu meu cabelo solto, com uma raiz, né? Que eu estou em transição. E o incentivo dele foi muito gostoso. Eu teria desistido se ele falasse alguma coisa? Não, mas teria rolado uma briguinha, algo assim. E é muito triste ver que as meninas dos comentários estão falando assim: ah, mas essa youtuber que falou que o cabelo 4C. É, parece um bombril, está falando do cabelo dela. Sim, mas que engraçado, né? Se isso não ofende tanto, tenho certeza que a maioria das meninas de cabelo liso que acompanharam a primeira parte do vídeo, que foi uma ironia, né? Que foi um deboche do vídeo dessa youtuber, para deixar bem claro aqui, eu tenho certeza que elas não gostaram nem um pouco do jeito que eu estava falando do cabelo que estava na minha cabeça. Tenho certeza que bateu um pouquinho de o sentimento de ofensa aí dentro do coraçãozinho de vocês. E essa história não começa hoje, gente. Não fica achando que a gente tá implicando com a youtuber tal, com a pessoa que falou aquilo. Não. Isso aí vem e a gente precisa estudar a história pra gente entender. A história do cabelo crespo no Brasil é feita de acharem que o cabelo crespo é público. Por quê? Os escravos, na verdade, eram vistos como coisas, eram vistos como objetos, tinham donos. E qualquer um pode falar de uma coisa, qualquer um pode falar de um objeto, né? E qualquer um falava de um escravo, desde os dentes, né? Se tinha uma dentição boa, desde a canela, que se tinha uma canela fina era boa para trabalhar, desde o porte, que servia para ser um bom reprodutor. Também falavam do cabelo. Desde o corpo da mulher, se ela era uma escrava parideira ou não, se ia trabalhar na lida da roça ou se ia procriar. Animais, né? E a gente, quando você chega para uma negra e fala, acho melhor alisar, você está fazendo uma avaliação praticamente de um animal. Como era feito, como está na nossa cultura enraizada na cabecinha de vocês, e às vezes vocês nem sabem que é por isso que vocês fazem isso. Nós não, nosso cabelo crespo, nosso cabelo afro, não é público, não é mais público, não pertence a ninguém. Eu não chego para nenhuma mulher de cabelo liso e falo, por que você não encrespa o seu cabelo? Ele vai ficar tão bonito se você encrespar. Então não dou direito. Ninguém tem direito, ninguém tem liberdade, ninguém tem moral para falar do meu cabelo. Não é isso, eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Muito obrigada de novo, Luana, por me relatar isso que estava acontecendo, que eu nem sabia. Estava enrolado com as coisas de Natal, com o Val todo dia. Muito obrigada, espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, deixa um like pra mim, se inscreva no canal e comenta, tá bom? Um beijo, até o próximo vídeo e até o final de dezembro é Val todo dia. Tchau!